Maracanã para o Carioca, como é o Pacaembu para o Paulista, como é o Mineirão, você entendeu? Eu acho que era uma coisa assim, onde você convergia toda a sua alegria. Final de semana era para lá que você iria. Mas olha, jogos inesquecíveis, sabe? Jogos de ter... Ah, não tem ninguém, tem 20 mil pessoas, quando não tinha ninguém. Morenão dava gosto. Torcedor, tinha engarrafamento daqui até para lá do cemitério. Você chegava no Morenão, tinha que ir 2 horas antes para você pegar um lugar bom. Nós tínhamos, nos anos 80 até 87, 2 times na Série A. E aí, muito mais, a agenda com o futebol aqui era muito maior. Jogava de igual para igual. O Comercial, grandes campanhas no Campeonato Brasileiro. O Operário foi o terceiro colocado em 1977 e fez essa marca histórica. De 74 até 84, nesses 10 anos, o Operário sempre fez grandes equipes. Então eram equipes que você vinha para cá, não nos deixavam a vontade dentro do campo, porque eles queriam a vitória, buscavam a vitória e faziam por merecer. E via Fluminense com Rivelino, Santos de Pelé, entendeu? Adidas de Flamengo, só que não, era fichinha. O Operário, 99% da arquibancada era Operário, por quê? Porque era um timaço. Já tinha vindo Fluminense, já tinha perdido, já tinha vindo Vasco, já tinha perdido, já tinha vindo Palmeiras e já tinha perdido. Muitos times grandes que eles consideravam que viesse aqui ganhava, né? E vieram aqui e perderam. Eu acompanhei o Operário desde suas primeiras equipes montadas. Todas as equipes. Até eu fazer parte, eu fiz parte da de 79 para frente. Mas a de 76, 77, 78, eu via que não tinha como o Operário perder aqui, era muito difícil ser batido aqui. Isso não é paixão de torcedor, não. Você pegar pelos jornais da época. Folha de São Paulo, Jornal de Minas, por exemplo. Galo tem o Sul de Rui em Mato Grosso, que era Mato Grosso. Aqui, né? O Galo de Belo Horizonte. Galo tem difícil compromisso em Mato Grosso. Galo Pantaneiro arrasa. O Operário ganhou do Palmeiras, o Operário ganhou do Internacional, o Operário ganhou do Flamengo, o Operário ganhou do Vasco. Sempre existiu isso. Coisa mais alucinante era exatamente isso, ou você jogava pelo Flamengo, ou jogava pelo Vasco, o estádio Pedro Pedrocian era abarrotado de torcedores, era aquela coisa alucinante mesmo, aquela coisa da paixão que todo o povo brasileiro tem. Sempre era assim, galo, galo, que torcida gritava, e todo mundo, né, gritando, aquilo estremecia o Morenão. Era uma coisa assim tão grandiosa que todo mundo discutia o jogo do final de semana. Todo mundo. No comércio, na rua. Até me arrepia falar do Morenão, né? Porque eu fui criado aqui dentro. Fui criado aqui dentro e conheço tudo esse Morenão aqui. Então, um jogo emocionante não tive. Eu tive vários jogos emocionantes aqui. Nós não tínhamos outra opção a não ser o Morenão aqui. Então, a gente ia pro Morenão de qualquer jeito, né? Era a única opção do Campo Grande, era o Morenão. Então o Morenão, ele ficou uma história, né? Para nós que participamos, os torcedores da época, hoje tem muitas histórias para contar desse estádio, né?
Mundial 82. Todos em ação torcendo para um Brasil campeão. Gol do Operário, Jones, aos 17 minutos do primeiro tempo, num lance inteiramente inesperado, numa bola lançada pelo goleiro lá da sua área, na bobeira da zaga do Vasco, de fora da área, despretensiosamente o Jones bateu forte. O Mazzaropi estava adiantado, levou no meio do gol. 1 a 0 Operário, a festa no estádio Pedro Pedrossian. Era uma noite, como fala um amigo meu radialista, propícia para o futebol. Uma noite bacana, sem chuva. O Operário tinha um belíssimo de um time, 82, o Vasco também, né? E tinha tudo para ser o jogo para a decisão para o Operário. Valia a classificação na próxima fase. Então o Morenão lotado, como sempre. O público era 24.575 pagantes, né? Deveria estar se aproximando de 30 mil pessoas, porque num jogo desse tem pagantes e não pagantes. Então o Morenão estava bem lotado. Foi em 1982, eu lembro bem, porque foi a minha estreia em Campeonato Brasileiro. Assim, como titular. Sabe, muita gente aqui no estádio e eu chegando perto dessa rampa aqui das cobertas e foi muito rápido. O caso do Morenão, como vocês sabem, aconteceu em 6 de março de 1982. O fato se deu nos primeiros minutos do primeiro tempo, coisa aí de metade do primeiro tempo aproximadamente. Todos os jogadores pararam para ver aquilo, todos, vários deles inclusive, já deram depoimento. E assim, foram inúmeras as pessoas que eu entrevistei naquele estádio, o que me leva a crer que quase a totalidade dessas pessoas que estavam no estádio Pedro Pedrossian viu o fenômeno. Eu cheguei aqui na hora que estava distribuindo aqui a parcial da renda para os repórteres e foi quando aconteceu o fenômeno de uma luz, um aparelho grande. Como se agora o sol aparece aqui, né? Se entre as nuvens aqui o sol aparece. Como se fosse isso, chamou a atenção, você olhou, sem barulho, sem nada, ela desapareceu. Começou assim no sentido do portão 32 do estádio, vindo para o portão 20 do Morenão, que fica debaixo do placar do estádio. Eu estava do lado da descoberta, você conhece lá o Morenão, né? É do lado de cá, e passou, veio mais pro lado de lá, pro lado do placar. Eu lembro disso aí. Eu vi uma luz assim, mas não me preocupei com aquilo, não. Aquilo lá pra mim, não... mas eu vi. Eu cheguei a ver. Cortou, veio de lá, né? Tô aqui e saiu cortando aqui. E não caiu, porque se é um outro tipo de um foguete, sei lá, alguma coisa, ele ia cair, não. Ele deu continuidade e foi subindo. E a luz, que a gente tá falando, no caso, a claridade, passou lá, da arquibancada lá em cima para lá. Eu lembro, estava nessa posição que eu estou aqui, exatamente aqui, passou lá. Estava em campo, mas não vi nada, sinceramente, não passou desapercebido, foi insignificante. Alguém do banco chegou a comentar? Não, teve um comentário, mas eu não dei uma sequência assim, de conversa, entendeu? Mas teve o comentário que existiu. Eu não vi esse negócio, eu só vi o comentário, né? Tava, tinha feito lá, acho, meia hora de jogo, que a gente fazia assim. A gente fazia o início do jogo e corria para a redação para revelar o filme, ampliar a fotografia e, sabe, não era esse esquema que tem hoje. Muita gente perguntava, né, para outro, se viu, quem não foi, perguntava. Essa era a pergunta que se fazia para todos, né? Como é que era? Eu vi isso, eu vi assim. Eu confesso que eu vi, está na minha mente até hoje, foi só uma bola de luz muito rápida. Não dá para definir cor, não dá para definir. Alguns já falaram que foi uma mistura de lilás, de verde, amarelo. Eu não vi isso, não. Nem a forma, que era apenas uma luz rápida, muito rápida, que saiu daqui. Que inclusive até os jogadores que estavam lá, o Cocada, que vocês devem conhecer de nome, né? Também disse que
Dentro do campo eles comentaram sobre isso, que luz tinha sido aquela e tal, né? E eu lembro que ponta direita que jogou comigo lá foi o Moisés, um baixinho. Eu falei pra ele, você viu a luz que passou lá? Ele falou, vi, você viu o que foi aquilo? Eu falei, não consegui identificar, mas você viu? Ele falou, vi, pô, todo mundo viu. Então a gente combateu o papo. A gente até pensou que era o avião, mas aí a gente viu que não é, porque o avião é diferente, né? Pisca as luzes e são menores. Aquele era uma luz maior, sabe? Mas eu não me preocupei com aquilo, não. Eu estava empolgada mesmo no jogo. Sei que depois, no outro dia, e aí no jornal, né? Aí começou aquele falatório, aquela coisa, mas eu vi, eu vi. Aí eu recebi, olha, policiais, engenheiros, fazendeiros, juízes, promotores. Nossa! Quantidade de pessoas. E todo mundo viu. Só que não foi filmado. Apesar de o jogo estar sendo transmitido pelo Campeonato Nacional, era um jogo importante do Campeonato Nacional naquela ocasião, de 82. Né? O jogo era entre Operário e Vasco, Operário local e Vasco do Rio de Janeiro, sendo que o Operário ganhou de 2-0. Muito rápido, bem mais que o avião. Com o avião ele leva, para cruzar esse espaço do estádio aqui, talvez um minuto o avião leva para cruzar esse espaço aqui. Levou segundos para subir da nossa visão, porque até estava aqui, né? Se você pegar esse espaço aqui do horizonte, some muito rápido, né? 2-3 segundos, que é o tempo de você olhar, ela desaparece. E dava para você perceber a grandeza da luminosidade da luz, por causa que era à noite, não era um jogo à tarde, era um jogo à noite. Então o faixa de luz ele teve uma amplitude maior ainda, porque nós estávamos à noite, né? Tinha os refletores. Que era fósforo na frente da lâmpada, da luminosidade que passou. E as luzes muito fortes. Aquelas luzes, ela era mais forte, muito mais forte do que as luzes do refletor do estádio. Bem forte. Foi embora, como se fosse viajar. Vamos embora daqui, já demos um tchau aqui e vamos embora. Foi mais ou menos isso, não sumiu para cima, para Barão, foi para cá. Essa é a direção que tomou. Uma coisa inexplicável, né? Ainda mais na época, se fosse hoje em dia, alguém teria filmado, né? Com celular, com uma câmera, alguma coisa, né? Mas antes não tínhamos celular, não tinha nada para filmar. Uma câmera só no Morenão e não podia gastar porque era fita, né? Então não dava para filmar o jogo. Então acho que ninguém pegou. Entendeu? Todo mundo, até hoje, eles me ligam. Porra, mas você não viu o disco voador? Não, pior que eu não tive conhecimento mesmo, eu só ouvi falar. Aí eu jogo, eu canalizo tudo pro Silvio de Andrade, sabe? Não, ele disse que viu, tanto é que ele fez a matéria, ué. Ele fazia o texto. E ele era fotógrafo também, só que aquele dia ele não tinha levado a máquina. Sempre tem uma história dessa. Sempre tem uma história dessa. Então foi, até hoje, um dos casos recordistas no mundo em ocorrência de avistamento múltiplo, que é uma coisa rara. E na ufologia, existe uma regra. Quanto mais próximo o objeto, quanto mais tempo ele demorar sendo observado, quanto maior o número de testemunhas, mais credibilidade se tem. Nesse aspecto, o caso do Morenão tem uma altíssima credibilidade, porque foi visto por milhares de pessoas. Não há notícias em lugar algum do mundo em que em um estádio de futebol com tantas milhares de pessoas, alguém tivesse visto discos voadores. Isso passou a fazer a parte da história do estádio Morenão, né? Quando a gente fala do disco voador, a gente lembra dos bons tempos do nosso futebol também, né? Então, uma coisa puxou a outra e vai ficar na história para sempre. Então, eu acredito, né, que isso aí tenha sido mais um aí, sabe? Mais uma história do que... Porque, pô, mano, sabe? Um jura que viram. Outro jura que não viu, tava no mesmo local, cara. Sabe? Então foi isso que aconteceu naquele dia, né? Com o Morenão lotado para Operário Vasco. Foi isso que a gente viu, né? Que eu vi. Não, helicóptero a gente sabe que não era, porque senão ouviria o barulho, né? A gente dava para ouvir, porque o helicóptero ele vai baixo, né? Mas não, era uma coisa assim que você via que estava longe. Mas eu não sei, não, porque o avião também mudou, né? Pode ser que
Mas eu acho que não era avião, não sei também. Mas não era, não. Eu não sei o que que era, não sei descrever o que que era, sabe? Eu sei que parece que não era avião, mas eu não sei. Avião não era, helicóptero não era, com certeza não era. Então, é uma coisa a se explicar. Eu acho que não se explica mais tantos anos e nunca ninguém conseguiu explicar isso. Pelo que eu apurei, conversando diretamente com as testemunhas e colhendo os relatos de primeira mão. Estávamos e ainda estamos, neste caso, diante de uma manifestação legítima de uma inteligência extraplanetária. Por quê? Não sei explicar. O que essa civilização buscava no planeta Terra e naquela região específica do planeta, também não posso explicar. Só posso deduzir, no entanto, que talvez eles tenham se divertido visto a partida de futebol com 23.500 pessoas dentro. Eu acho que eles estavam querendo levar algum jogador aqui para jogar uma bolinha lá para cima, pô. Então a gente até brinca, muitas vezes aquele aparelho levou o nosso futebol embora. Porque acabou o futebol, acabou. Deu o aparelho e levou junto, então vamos embora junto. Mas foram histórias que ficaram, né? Que isso é a história do nosso futebol, né? Dos bons tempos do futebol, também isso, né? Também, além do bom futebol que nós tínhamos aqui, nós temos essas histórias que ficaram, que são histórias que aconteceram de verdade aqui no Morenão. Escolhido o melhor jogador em campo, tive uma atuação fantástica, muito, muito acima do que eu esperava. Aí você falava, poxa, mas você é otimista ou pessimista? Não, é que eu fui para uma estreia, no campo só tinha fera, o Vasco era um timaço, Roberto Dinamite, Cláudio Adão, Pedrinho, Rondinelli, Mazzaropi, esse era o time deles. Nosso time também era um timaço, tinha o Arthurzinho, Paulo Marcos, o Johnny, que fez os dois gols, o Kleber. Então, eram duas grandes equipes. Eu era o único garoto do campo, era só jogador experiente e eu estava estreando. Então, tive uma participação brilhante, fui escolhido o melhor jogador daquela partida, né? Tenho o troféu até hoje, né? Daquela partida lá. E aquela partida foi transmitida ao vivo para o Rio de Janeiro. No outro ano, eu fui contratado pelo Flamengo por causa daquela partida. Sai na cobertura, ainda Cocada. Outra finta de Cocada. Bom cruzamento. A chance para Kleber. Rosemiro na marcação. Cruzamento. Mazzaropi. O toque. Gol! Outra vez, Jones, o centroavante número 9. Uma jogada inteira do Cocada pela direita. A inversão do lado. Veio no Kleber. Novo cruzamento. Mazzaropi foi. Não achou nada. Você acompanha no replay. Jones foi lá, subiu de cabeça, aos 34 e 45 do primeiro tempo. Olha, nós tivemos aqui de 73 a 83, foram 10 anos de muito sucesso no futebol da capital, né? E aqui era Série A naquele tempo, né? Era Comercial e Vasco na quarta, Comercial e Flamengo no domingo. E nessa época tinham dois times aqui na Série A, né? O Operário e Comercial. E montou esse timaço, né? Trouxeram o Manga, já em fim de carreira, jogou a Copa de 66, o Manga, o goleiro. Foi campeão pelo Inter. Era um baita goleiro, jogou no Inter muito tempo. Naquela época nós tínhamos o privilégio de ter aqui jogadores renomados, jogadores que jogaram em grandes clubes. Eu cheguei para treinar, o Operário era Manga, Liminha, Escurinho. Tinha Manga, que era o goleiro, Paulinho, lateral, Biluca, que era zagueiro. Tinha outro lateral, que era o Escurinho. O Edson Soares veio do Bahia, né? O timaço, o volante do Operário. Né? O Roberto César veio do Cruzeiro, todo mundo da Série A. E o Marinho também veio do Cruzeiro. Quer dizer, então, eram contratações que despertavam interesse. E Manga assinou ontem com o Operário de Campo Grande um contrato até junho do ano que vem. Manga, que foi recebido como verdadeiro herói pela torcida, vai ganhar 150 mil cruzeiros de luvas e 25 mil por mês.
No primeiro contato com a imprensa, Manguinha criticou os dirigentes do Internacional que ficaram com o goleiro Benítez e o mandaram embora. O fenômeno ainda é o Manguinha, disse o goleiro. Manga chegou no aeroporto internacional às 16h e uma parte da torcida do Operário aguardavam para prestar a primeira homenagem. Manga foi direto do aeroporto para a sede do Operário Futebol Clube. Ali o veterano goleiro ficou sabendo sobre o apoio da torcida para a sua contratação. O chamamento da torcida, a torcida respondeu presente até acima da nossa expectativa. Nós estamos muito satisfeitos e convencidos de que fizemos uma grande aquisição. Manga, como é que você vê a torcida pedindo a sua contratação e ajudando nessa contratação? Sabe, pela primeira vez que eu vejo isso na minha contratação, se Deus ajudar que saia mesmo, eu acredito, o entusiasmo é muito grande, essa gente aqui, que nunca vi um goleiro dessa qualidade aqui da seleção brasileira, um nível de seleção brasileira, um nível de grandes equipes que eu joguei no Brasil. Eu acredito que eles têm toda a confiança em mim. O goleiro Manga já tem data para estrear no Operário Futebol Clube. Será no dia 23 em Caxias do Sul contra o Caxias. Então o Operário montou um time de Série A mesmo, né? Para chegar. Não tinha ninguém desconhecido. Eles tinham acabado de conseguir o feito de ser terceiro colocado no futebol brasileiro. Naquela época, o futebol brasileiro era integrado em todo o Brasil, não era hoje esse futebol elitizado que está hoje. Você falava em campeonato brasileiro, você falava em todos os estados. E para fechar, vamos fazer um time para chegar? Vamos. E fizeram um time com belíssimos jogadores. Eu vou citar o time titular. Manga, Paulinho, Silveira, Biluca e Escurinho. Edson, Roberto César e Marinho. Fazer o Santos, Everaldo e Peri. Atacante era Peri, ponteiro esquerdo. Centroavante era Everaldo. Fez até um gol de bicicleta. Olha, a gente já na transmissão, encerrando a transmissão, naquela época, naquele dia, o comentarista meu era o Pierre Adri, e o repórter campo era o Fonseca Júnior. Já veio na linha de retorno. Gente, a hora que vocês chegarem aqui no Morenão, aqui no aeroporto, o Operário tem que ir para o Morenão no Corpo de Bombeiro, porque o torcedor está louco. E o Operário tinha passado para a segunda fase. Nós chegamos aqui 22h30 da noite. Dava medo de você ver o aeroporto aqui em Campo Grande, lotado, dentro e fora do aeroporto. Ali hoje, onde é o estacionamento, era um gramado. E ali o pessoal pedindo autógrafo, e o Everaldo então era carregado, né, tal. Então até nós da imprensa, eu dei autógrafo. Eu falei, eu não sou a estrela tá ali, é o time lá. Não, porque o gol que você gritou, não sei o quê, papapá, papapá. E exatamente aos 42 minutos da etapa final, iria acontecer o gol mais espetacular do ano. O gol da torcida. Era Everaldo que, de bicicleta, empatava para o Operário. Resultado honroso. 3 Operário, 3 Grêmio, dentro do Estádio Olímpico. Vamos rever. Precisava que o Operário ganhasse do Fluminense. E a torcida gritando, mas em peso, mais um. E ele olhou assim e pediu para a torcida esperar que já ia sair aquele gol. Nossa, parece que o Morenão ia cair. Isso aí foi uma alegria muito grande para nós. Agora vejam, contra o Fluminense, num jogo também no Morenão, o Operário abre a contagem aos 31 minutos do primeiro tempo, através de Everaldo.
E aos 30 minutos, um susto na torcida. Zezé, o ponta esquerda do Fluminense, pega um excelente tirambaço e empata para o Fluminense. Vejam. E exatamente aos 39 minutos da etapa final, Peri vai lá e confere. Faz o gol salvador. 2 para o Operário, 1 para o Fluminense. Veja. Conhecido como Galo Campograndense, poucos acreditavam na sua classificação. O elenco operariano, quando da sua formação, deixava muito a desejar. Mas a diretoria trabalhou muito. Contratou Carlos Castilho e a torcida trouxe o Manga. E aí está o Operário, classificado para disputar as finais do Campeonato Brasileiro. No final daquele campeonato, 1977, o Operário foi o terceiro colocado, chegando nas semifinais, então muito prejudicado pela arbitragem, teve pela frente o São Paulo. Quando o José Roberto Reit operou, para os operarianos aqui, operou o Operário contra o São Paulo em 77, eu estava lá, não vi nada daquilo. Os 3 gols do São Paulo foram normais. Bezerra ajeitou a bola. Agora até o Serginho foi lá. Serginho também foi. Tocou. Chicão levantou. Vai, Serginho. Atenção. São Paulo. Primeiro gol. Serginho. Numa jogada de uma rapidez impressionante. E ensaiada com carinho. É que na execução foi perfeita. Olha o que acertou. Zé Sérgio. Aponta o árbitro a falta contra o Operário e chama a atenção do zagueiro Paulinho. Manga atento no gol. Bateu a falta por cima da barreira e ele entrou e por trás da barreira e fez gol. Mas ele entrou depois que a falta tinha sido cobrada. Aí eles queriam que o José Roberto Reit desse impedimento e não foi. Essa discussão veio dentro do avião, a gente veio discutindo dentro do avião, eu como São Paulino e operariano naquele dia, porque eu estava transmitindo o jogo do Operário. Manga atento no gol. Vamos ver a cobrança de Bezerra, placar de 1 a 0 para o São Paulo. Atenção, sobrando a bola ali, o arremate sai, segundo gol do São Paulo. Neca parou a retaguarda do Operário. Neca arrematou e o Reit dá o segundo gol do São Paulo.
terceiro gol do São Paulo. Serginho. Serginho num toque de cabeça. Quase embaixo do pau do gol de Mangali. 3 a 0. E ele bateu com a cabeça na trave no lance. A sequência do lance. Depois de 6 meses disso, já no outro campeonato, né, o José Roberto Reit veio apitar aqui. Acho que nem ele lembrava mais que ele tinha apitado Operário e São Paulo no Morumbi. Levou uma estilingada aqui no meio, caiu sentado. Parecia um peru assim na véspera de Natal morrendo. E foi muito prejudicado pela arbitragem. Mesmo assim, perdeu no Morumbi, mas ganhou aqui dentro do Morenão. Espectadores. Paulinho lá no meio. Foi Tadeu. É o gol do Operário. Tadeu, camisa 7. Completando o cruzamento do lateral Paulinho. Batendo mais pela direita do gol ao goleiro Valdir Pérez. Aberto o placar no estádio Pedro Pedrocian. Bom, Comerário tinha 30 mil torcedores. Comerário. Aí quando vinha Palmeiras, São Paulo, Santos, Corinthians, Flamengo, Fluminense, Atlético Mineiro, Cruzeiro, naquela época tinha um super time. Quando vinha esse time para cá, Internacional, Grêmio, a colônia gaúcha muito forte aqui no nosso estado, então era Morenão capacidade máxima, 45 mil torcedores. Para dar risada tinha que pedir licença no estádio, que ficava todo mundo assim, levantava e sentava ao mesmo tempo, todo mundo junto. Então era uma coisa bonita, lá de cima você via tudo assim, você não acreditava no que você estava vendo. Torcedor que não tinha mais lugar para entrar no Morenão, subindo nas torres de energia, vendo o jogo da torre de energia. Então para você ver como que o futebol, aquele tempo, despertava, chamava atenção. Então nesse tempo o futebol fazia parte da nossa agenda, da agenda do campograndense, até porque não tinha shopping, não tinha artista. Né? Que temos nos dias de hoje. Então o futebol ele era da nossa agenda, da agenda do povo de Campo Grande. Com certeza. Campo Grande não, o estado de Mato Grosso vivia isso. Você ia aqui da Uana, se falava disso, você ia em Corumbá, se falava disso, Miranda. Você via essas estradas lotadas de carro no final de semana chegando para o jogo do Operário. Se vivia realmente o clima do jogo. A partir de 10 horas da manhã, você via a gente subindo para o Morenão a pé. Eu dali, quando tinha jogo, eu pegava minha bandeira, descia até na Caloja, ia até na Costa Silva e ia embora. Os caras paravam o carro para os guris subirem na carroceria para dar carona. A gente não queria, a gente queria mostrar a bandeira. Era assim, né? Nesse tempo existia, você torcia para o time local. Não tinha essa de receber o Flamengo no aeroporto, o Corinthians, não tinha isso não. Pelo contrário, se fosse lá era para vaiar. Né? Se fosse, era para vaiar, não tinha vou torcer pro Flamengo, vou torcer pro Corinthians, não tinha isso não. A gente vinha para cá, pro Morenão, assistir esses grandes jogadores jogar, o Operário fazia grandes apresentações, jogava contra grandes equipes, fazia grandes jogos, e o Morenão lotava, e era aquele, sabe, a gente assim, eu sentado ali em cima, pensava assim, puxa, será que um dia eu vou ter o assim, será que Deus vai me abençoar? Eu tenho o prazer assim, de jogar um campeonato assim, com Operários, assim, ser jogador mesmo assim, porque era um sonho distante. Você sonhava, mas você via que era distante. Nossa diversão maior não é festa, não é baile, não é futebol do Operário principalmente, né? A gente gosta demais, a gente... E quando tem jogo que o time tá bom, assim, mais ou menos bem, quando foi lá, ganhou, aí a gente na segunda-feira, ai, até chegar no outro jogo, né? E aquela coisa, a gente fica pensando, né? A gente não esquece. Então a gente vive aqueles momentos bons. A semana do torcedor do Operário. O cara deixava de trabalhar para ir ver o Operário treinar, né? Para ver o comercial treinar. Como eu era muito jovem naquele tempo, e já trabalhava, evidentemente, mas eu fugia do serviço para ir ver um treino coletivo do comercial na sexta-feira, que era o time que ia jogar no domingo. Era uma agenda nossa. Opa, hoje à tarde eu não vou trabalhar.
Eu vou ver o coletivo apronto do Operário. Não, eu também não vou. Eu vou lá na Poli ver o Operário jogar. Os torcedores era fila de carro para ver treino. É a mesma coisa que estar jogando um Corinthians e um Flamengo na época. Eles levavam o banquinho e ficavam sentados em volta do treinamento para acompanhar equipes no treinamento. Nós éramos celebridade aqui dentro de Campo Grande. Nós saímos na rua, dávamos autógrafos, todo mundo queria tirar foto. Então era super conhecido o jogador. Né? Isso aí dá saudade. Então já começava ali um grande clássico de futebol. Quando chegava, e era televisão direto, dando ibope, focando, entrevistando a semana toda os jogadores, criando uma rivalidade. Né? Que a rivalidade é que traz o torcedor para o campo. Os dirigentes do Operário e do Comercial iam para as emissoras, aqui na época tinha duas, três emissoras de rádio, a Educação Rural era muito forte, a Difusora sempre foi forte, e eles faltavam se pegar no ar, nem que depois saísse dali abraçados, mas era justamente para promover o evento, o clássico, a rivalidade. Quando era o dia de clássico, principalmente dia de decisão, já começava cedo aqueles programas, né? A torcida ligando, o operariano ligava e falando, provocando os comercialinos, dali um pouquinho os comercialinos ligavam, né? E provocando os operarianos, mas era aquela coisa boa, né? Aquela briguinha mais de, assim, só para, como diz, inflamar a torcida para ir, né? E eu acho que é aquilo que levava mais o torcedor para o estádio. Nós tínhamos um lateral direito, é vivo ainda, mora no Paraná, chama Paulinho. O Operário tinha um lateral direito chamado Paulinho. O Comercial tinha um ponta esquerda chamado Corisco. Corisco, já falo, o cara é mais liso que bagre. Começava o jogo, o Paulinho não ganhava uma do Corisco. Daqui a pouquinho, o Comercial... E o Paulinho lá acertava a garra operariana, a torcida, tudo vinha em cima. Uma jogadinha de dois jogadores apenas. Agora você imagina isso, de 22 jogadores. Esse era o Comerário. Existia rivalidade, né, de divisão de torcidas, como que vê na televisão hoje, por exemplo. Aqui era um fato, né? O Comerário, se o Operário ganhasse do Comercial, aguentava o Comercialino a semana inteira, coitado. Ele ficava, andava embaixo de cadeira na fila, embaixo de mesa, escondendo dos operarianos. E era vice-versa, era assim. Eu, como operariano, pra você ter uma ideia, jogadores não se falavam. Não se falavam, e os jogadores de Comercial se sentiam no bar. Os caras na época saíam, tinha muito barzinho, só tinham dois, três barzinhos que jogavam por dentro. Ia lá, tinha jogador de Comercial, o do Operário não entrava. Era uma rivalidade até fora de campo. Não tinha esse negócio de amizade, né? Então você via como fluía o futebol. Até para contratar funcionários, sabia? As empreiteiras que tinham aqui, porque o Mato Grosso do Sul estava começando, então estava se construindo rodovias, escola, hospitais e não sei o que e tal, na ficha para o time que você torce. Se você fosse operariano e o chefe operariano, estava contratado, não precisava nem pegar na colher para fazer o teste. Ah, eu sou comercialino, ó, então você vem a semana que vem, mas já vou deixar aqui prontinho e tal, tal, tal. Aí se não aparecesse ninguém, nego chamava o comercialino. E se fosse comercialino, fazia isso com o operariano também. Garçom, enfim, tinha tudo isso. Essa cidade merece ter uma representatividade como tem o Corinthians em São Paulo, como tem São Paulo através do Corinthians, como tem o Rio de Janeiro através do Flamengo e Vasco. E outros estados, como o Adílio falou anteriormente, Cruzeiro e Atlético em Belo Horizonte, Grêmio Internacional em Porto Alegre. E aqui nós temos o registro é histórico. Operário e Comercial. A rivalidade sempre foi o principal tempero para o jogo. Sempre, sempre, sempre. Né? E sem essa rivalidade, acabou o futebol aqui. Né?
quando o Operário deixou de ganhar, foi campeão em 98, é muito tempo, né? Já são 15 anos praticamente. Então quem tem 25 anos hoje, como é que vai torcer para o Operário? Um jovem de 25 anos. Não tem como torcer, não viu esse time campeão. Hoje só se fala de equipes de São Paulo, do Rio, do Sul, de Minas, né? E muitos até do exterior. E como se aqui nunca houvesse o futebol. Então a gente lamenta, né, que equipes como essas são extinguidas assim do nada. Rapaz, é lamentável, é triste e é cruel, porque eu não vejo a tal da luz no fim do túnel. E acho que a gente pode enquadrar os times de Mato Grosso do Sul nesse cenário. Não sei se eu estou sendo pessimista demais, mas o que a gente vê é o seguinte: hoje, sem dinheiro, você não faz futebol. Se você não profissionalizar, se você não qualificar, não tem como você ser atrativo para o empresário. Porque você vai chegar lá no empresário, você vai apresentar o que para ele? Isso que está aqui, o cara não vai querer botar o dinheiro dele aqui. Então, o cara, para investir numa coisa, ele tem que encontrar respaldo forte para ele falar, não, vou botar minha marca aí que a coisa anda. Agora, do jeito que está as coisas andam, é muito difícil. Então, por isso que eu digo para você que nessa situação que está, a gente vê de binóculo as primeiras colocações do futebol brasileiro. O Operário teve tudo para ser um dos maiores times do interior do Brasil. Foi num campeonato. Por exemplo, perdeu sua sede, agora está perdendo lá a poliesportiva, que parece que entrou com recurso e pode reaver novamente, mas está tendo problemas, né? O Comercial, onde era o seu campo de futebol, sua sede administrativa, sua sede social, é um supermercado. É, CT do Comercial ali na Brilhante, pô, aquilo aí, uma fortuna, perdeu. O Operário aqui na Bandeirantes, que tinha uma sede com 30 apartamentos, todo sofisticado, muito bonito, perdeu dívidas trabalhistas. O culpado disso foi quem? Quem dirigia as equipes, quem não pagava os atletas que vinham de fora. Aí foram perdendo e conseguiram acabar com o nosso futebol. Eu continuo achando que a coisa é uma questão de gestão. Sabe, eles precisam é acabar com esse interesse pessoal de cada um, bicho, e pensar no coletivo. Em pensar no futebol como um esporte para o povo. O futebol, ele é uma coisa altamente rentável, o futebol. Mesmo sem televisão naquela época, mesmo sem anunciantes na camisa, já era altamente rentável. Mas o que era altamente rentável? Era o estádio lotado. E quando vem jogar aqui no Morenão, eu vejo 200, 300 pessoas aqui no Morenão. É triste, meu amigo. É triste porque o treinador, eu falando com o jogador, tá todo mundo ouvindo. O radialista tá lá em cima na cabine, transmitindo o jogo, dá um eco no estádio porque não tem ninguém. Então isso é triste. Se sente muito triste porque devia acabar, acabou o futebol e acabou o Morenão. E eu me lembro também que o estádio Morenão, na época, ele dava emprego direto e indiretamente para quase 300 pessoas dia de jogos, né? Vendedores, porteiros. E nós, que trabalhávamos na universidade, que nós tínhamos uma equipe de 30 pessoas que trabalhava nesses eventos do próprio estádio Morenão, né? Com a queda do futebol hoje, uma pessoa dia de jogo está tomando de conta e ainda não tem muito o que fazer, infelizmente. É o que eu lamento muito, ver essa coisa, esse marasmo que vive o futebol. Alguém deve ser o culpado. Que não mudou em nada, Campo Grande, muito pelo contrário, só aumentou a população. Para onde foram essas pessoas? Precisa minimamente, para subir, de ter o interesse do público. Esse interesse não vai vir sozinho, porque o time é tradicional. Tem que ter o mínimo futebol, tem que ter o mínimo investimento para ter alguns jogadores, para ter disputa. Espetáculo. Exatamente. Pesquisa quantas equipes, entre aspas, profissionais, tem em Campo Grande. É um absurdo. É um absurdo, completamente. Eu falo com todas as letras. Campo Grande não tem condições de ter mais que duas equipes. Na época que eu jogava, com muito favor, tinha o Taverópolis. O Taverópolis só participava. Os protagonistas eram o Operário e o Comercial. E hoje, quem são os protagonistas? Não dá para naviraiense ser campeão, com todo o respeito que merece Naviraí, corumbaense, águia negra, né? Enquanto a capital for coadjuvante, o futebol aqui não vai crescer. A gente precisa voltar a ganhar.
seja operário, seja comercial. E fazer essas duas equipes crescer para poder as outras equipes crescerem. Mas se não fizer isso, investir nesses dois pontos, que é operário e comercial, eu não acredito que o nosso futebol volta a ser grande. Eu não acredito. Estadual fraco, qual o grande jogador? Vamos lá, o operário vai subindo, tem investimento, sobe para C, sobe para B, aí você chega e não, agora eu quero contratar grandes jogadores. Quem é que vem para cá no início do ano, se só vai ter o operário no estadual? O cara vai passar 3 meses jogando no interior, contra um clube semiprofissional, num campo que não tem condição, num estádio que não sei o quê. O cara nunca vai optar por vir para cá. Então, o estadual enfraquecido, pô, tremendo de um complicador. É. Porque hoje em dia, se disputa um campeonato estadual nosso hoje em dia aqui, está demorando 2-3 meses. 2-3 meses, o atleta joga 2-3 meses, acabou. O cara que é daqui está morto, né? Porque não tem o que fazer. O cara vira um cidadão comum, de um atleta cidadão comum. Agora não, faz o campeonato na Série A, começa em janeiro, acaba, parece que maio, junho, aí a comissão técnica é dispensada, o jogador é dispensado, a imprensa para e corta um ciclo de crescimento. Que se fizer e continuar tendo competição, todo mundo trabalha, todo mundo tem recurso. O caso do operário acontece com outras dezenas, centenas de clubes. Tiveram espaço na década de 70 e 80, quando o Campeonato Brasileiro era muito inchado, disputavam às vezes fases, disputavam fases preliminares. E agora? Eles vão conseguir se reerguer? É o mérito esportivo, cara. Quem está na Série D, quem está no limbo, quem está no inferno, que deu o jeito de sair. O que não dá mais é para a gente imaginar qual seria a solução. Se não for esse calendário, qual é a solução? Inchar de novo o Campeonato Brasileiro? Colocar 100 times para poder privilegiar todo o Brasil, não sei o quê. Imagina só, você jogar um torneio com 96 equipes, como foi em 77. É humanamente impossível. Sai o Inter de Porto Alegre para jogar lá no Pará. Isso não é uma vez só, não. Várias vezes por ano era impossível. Então, os times se organizaram com 20 clubes. Fica melhor para a gente poder dividir a renda, vamos tentar vender esse trem para televisão. E aí virou o modelo que está colocado até hoje. Aí, ao meu ver, eu acho que esse clube dos 13 aí foi bom só para os grandes clubes, cara. Eletizou bastante, né? Deu poder para os clubes grandes. Os clubes pequenos, como nós aqui, morreu. Isso foi uma das causas também da morte do futebol. Há, sim, muitas críticas também ao que estava sendo feito até 86. Quantidade de times, a média de público, a questão do patrocínio. Aquele passo em 87, na Copa União, foi um primeiro passo, tudo bem que depois não desandou de novo, mas foi um primeiro passo... Para tentar profissionalizar. Para tentar profissionalizar, talvez mais próximo do que acontece hoje. Os times grandes cansaram de sustentar o time pequeno. Cansou. O Flamengo vinha jogar aqui e lotava o estádio. E jogar o Operário no Maracanã. Estádio vazio. E não tinha outra fonte de renda o Flamengo. Só tinha a renda. É, só não tinha televisão, não tinha patrocínio, não tinha nada. Né, então esse clube de 13 ajudou a fundar o futebol das capitais que não tem tanto nome, não tem tanto investimento no futebol. Aí faltou fazer política, né, brigar. Dos times pequenos ficou só o Goiás. E o Operário era muito maior que o Goiás. O Operário tinha todo ano Série A aqui. Vindo do Flamengo, do Corinthians, do Vasco, do São Paulo. Né? Então era muito maior o Operário que o Goiás. Então, quando você me pergunta de gestão, faltou gestão política para garantir o Operário, já que era 13, mas ficou 20. Pô, então põe a gente aí. Cara, gente, opinião sobre como deve ser o Campeonato Brasileiro, todo mundo tem a sua. Eu conheço muita gente que defende um campeonato de, sei lá, 28 clubes. Talvez pelo tamanho do Brasil, coubesse. Quem sabe até mais longo do que o atual. Né? Teria que ser, mas... Em vez de forçar, quem sabe, até é uma possibilidade, respeito a opinião. A questão que a gente precisa ver é o seguinte: tem espaço no futebol brasileiro para todo mundo? Ou o operário, ou um clube como operário deveria se dedicar a pensar num limite muito abaixo do que disputar, quem sabe um dia, mais uma vez, a Série A? Talvez não tenha mais. Tem muita gente que acha que o que já está estabelecido está. Grande, nenhum time mais vai ser. Eu ainda sonho em ter um time na Série B aqui. Por que não Série A? Porque a Série A é um outro investimento. É um outro investimento, aí é outra realidade.
Mas a Série B do brasileiro, nós temos amplas condições de chegar. Isso daqui a 3 anos. 2013, 2014, 2015. Isso é perfeitamente possível, desde que tenha investimento, investimento dirigido àquele tipo de evento. Não pegar o dinheiro e botar no bolso, não é isso. E os clubes que caem da B para C, cara, se não tiver torcida grande, se não for o principal clube de um estado que tem alguma condição de dar um patrocínio e tal, esse clube está fadado ao fracasso eterno, ao limbo, ao inferno. Eu acredito que se montar um time bom mesmo, vai devagarzinho, a torcida vai esquecendo, né? Porque o que, que nós vamos ficar aí vivendo de passado? Né? Passado não traz alegria, né? É utopia achar que a união de algumas pessoas vai montar um time, aquela camisa tradicional vai levar o time de volta para onde? Se a gente pensar que você precisa, primeiro, fazer uma boa campanha na primeira divisão do estado para conseguir garantir uma vaga na Série D do Campeonato Brasileiro. Série D que não tem subsídio da CBF, não tem apoio financeiro. Se você quer jogar a Série D, se vira. Né? Fatalmente, um time de Mato Grosso do Sul que for disputar a Série D vai ter que viajar para o interior de São Paulo, vai ter que viajar para o Paraná, dependendo do grupo que ele cair. Vai fazer viagens longas, custosas, muitas vezes feitas de ônibus, não vai poder ser de avião. Vai viajar no dia do jogo, vai chegar lá em cima da hora. Então, qual é a chance que esse time tem de conseguir se levantar de novo? Eu não acho que seja impossível voltar para a Série A. Acho que não. Nós temos um estádio, o estádio Morenão, que falta mexer muita coisa nele, por exemplo, para sediar a Série A. Né? Faltam as reformas no estádio, mas temos um estádio. Nós temos o aeroporto, nós temos gente. O que fazer para o nosso futebol voltar ao seu que era? Parei, pensei, não sei, cara. Já tive tantas ideias, já dei tantos palpites que hoje em dia eu não sei mais o que falar. Né? Se é investimento ou se é trocar tudo, os comandantes que comandam o nosso futebol, né? Que seria uma também. Né? Você não pode ficar com 20, 30 anos como presidente de uma federação, tem que ser rotativo, pessoas com mentes abertas, ideias novas, né? Para poder tocar o nosso futebol e gerir o nosso futebol. É uma saída, né? Criar mais categoria de base, escolinhas, não escolinhas para tirar dinheiro de ninguém, escolinhas para fazer atletas, isso é importante. Eu vejo hoje, eu respeito o pai que bota o filho na escolinha, que manda para fora, você tem que estar ali, respeito. Porque nós não temos uma formação de atletas aqui. Como é que você vai botar um filho teu para jogar no Operário sem saber se ele vai chegar no profissional? Não tem profissional o Operário. Se nós fizermos categoria de base de forma organizada, com 2, 3 anos, não tenho dúvida que nós teríamos o retorno disso na competição. Vai ver claramente. Você vai participar na competição com 90% prata da casa. E você vai lá, traz 2, 3 nomes principais e monta o plantel. Nosso time que foi campeão do mundo foi assim. A maioria da base, trouxe o Raul, trouxe Carpegiani e Cláudio Adão. Trouxe o Cláudio Adão e acabou. E Nunes. E o Nunes. O resto era tudo de casa. Tudo de casa, tudo trabalhado, entendeu? Você quer um time representando a sua cidade. Hoje você tem a Série D. Você chegou na Série D, você vai galgar para chegar na Série C. Já tem a visibilidade. E sucessivamente. Agora, esse é o ponto crucial de quem quer estar numa vitrine hoje. É como o Adílio frisou, esse é o ponto básico. Nós formarmos a base. Agora, se a gente quiser imediatismo, você só vai... Você vai ficar, como é que se diz? Caminhando no lamaçal. Você anda e não sai do lugar. Essa daqui,
Essa de 1980. A de 79 e 80. Aqui. Então, tem várias, né? A gente colecionava. Essa daqui é a mais velha, né? 74. Essa aqui já tá até amarelada, mas eu guardo com muito carinho. Espero que venha mais, né? Pra gente poder colecionar. A nossa realidade atual é nós somos da quarta divisão, ou seja, da última divisão do Campeonato Brasileiro. O máximo que a gente consegue é disputar a primeira fase da Série D. Até agora eu não vi nenhuma equipe nem passar da primeira fase da Série D. Então a nossa realidade está muito, em termos de futebol brasileiro, muito distante daquilo que nós já vivemos. Os jornalistas, quando vão aí para fora, diz que todo mundo pergunta do Operário. E o que aconteceu com o Operário de lá, que sempre foi um time grande, e agora a gente não vê falar, né? Então, porque ainda estão, né, lembrando do Operário. Porque olha que faz tempo que o Operário não ganha mais nada, né? Operário Futebol Clube não ganha nada. Faz muitos anos. Porque hoje você sai lá fora, eu trabalho lá fora, trabalhei, sempre vou, o pessoal só pergunta do Operário. Aí o Operário. Então, cadê o Operário? Puxa, cadê aquele time fantástico do Operário que a gente gostava até de ver? Falava Operário de Campo Grande, todo mundo já sabia que era. O Operário está lá, paciente, na UTI. Vamos ver até quando o pessoal vai deixar o Operário nessa situação. Eu acho que o que nós precisamos fazer é fazer tudo o que for possível, até o impossível, para poder voltar a ver o Morenão cheio e ter camisas dos nossos clubes sendo vendidas nas lojas, né, com as crianças vestindo, com bandeira na rua, com a mesma vibração que nós temos dos outros clubes. Porque nós não somos menos nem mais que os outros. O que nos falta realmente é a vontade de fazer a coisa correta. Eu tinha esperança até um tempo atrás. Eu sou um dos lutadores aqui do futebol, né, e lógico que esperança tem que ter sempre. Só que eu dei uma desanimada, porque eu não vejo incentivo, eu não vejo querendo, quem pode, quem tem que querer, eu não vejo aquele entusiasmo para melhorar o nosso futebol, né? Então eu fico triste com isso. É muito triste. Olha que a gente fica doente, né? Porque o que a gente gosta é torcer e ir no campo, no estádio. Porque eu não gosto de festa, nunca gostei nem do tempo de Nova e agora, né, piorou. Você sabe que a gente de idade, né, tem que ter alguma coisa que a gente gosta, senão entra em depressão. E eu gosto do futebol. No momento que aparecer um empresário para montar um grande time, vai ter todo o meu apoio. No momento em que aparecer essa grande equipe, vai ter toda a minha torcida. E no momento que esse time estiver jogando, ele vai ter toda a minha cobertura. É isso que eu sonho, é isso que eu espero para o futebol daqui. Eu já falei que eu ajudaria, sabe, de alguma forma aí, fazendo exposições, mostrando esse Operário. Eu só precisava de espaço. Mas até isso é difícil, porque os caras que dirigem hoje em dia não querem saber o que é passado. Passado passou. Então, essas histórias vão ficar para nós. Uma pena que a cidade cresceu, uma cidade com quase 1 milhão de habitantes, hoje não tem grandes equipes para representar nosso estado. Agora, é uma coisa de pesquisar o que aconteceu, né? Então, a gente fica triste, né, de não ter Operário para chegar assim aos domingos, né, ao sábado à tarde, poder ir no Morenão, torcer, vibrar e vir alegre, né, com a vitória, ou talvez triste com a derrota, mas pelo menos tem o time, né? Porque se tiver, não vai ser só derrota, a gente sabe, né? Quando você vê que eu já vim aqui desse lado, na geral, na coberta, depois como profissional de rádio, você passa aqui, não tem nada, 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 com certeza. Dá um vazio, uma tristeza, porque isso aqui é a casa do futebol. Aqui representa a história do futebol sul-mato-grossense. Sem o Morenão não tem futebol, não tem história. Não tem como você falar de futebol, de Operário Comercial, sem o Morenão. E se não tem nada aqui, porque não tem futebol, né?